tá na água agora. Meu Deus, é areia movediça. Eu passei no seco aqui, ó. Ó, ali, ó. Mas é assim. Não, mas aí não enxerga, não. Não enxerga, não. Não enxerga. Não olha pro chão. Ah, Júlio, você não sabe nem que imagem mesmo. Você ali passou e foi o gabinete aí e mostrar pra lá.